Oi gente, meu nome é Robson. Agora eu vou mostrar uma montagem muito louca. Montagem muito louca. Mas vamos lá. Primeiro de todos é o som da Sony. O som da Sony. Ele é 3.500 watts PMPO, dá 2 de 100 watts, dá 200 watts RMR, 2 canal de 100. O amplificador não, equalizador, equaliza e amplifica o som, deixar mais potente, aumenta 100 watts, 100 watts. Esse aqui é o outro, esse aqui é o outro equalizador, a mesma coisa para você, amplifica o som, a mesma coisa. O som, eu abri ele para ventilar lá dentro, depois eu tenho um ventilador lá dentro, um cooler. Você vê, muito doido, isso aqui para medir, está vindo corrente. Esse aqui tá bem, ó. Esse amplificador aqui, ó. Você vê, agora eu vou mostrar, ó. Quer ver? Esse aqui, ó. Tá ligado nesse. Tá ligado nesse. Esse DVD tá jogando pra ele. Aí dele vem pro amplificador. Do amplificador vem pro som. É um tipo em série. Muito doido. Agora os alto-falantes. Aqui a corneta da indo, que ela não vai estar ligada. Olha que ela grita muito. O alto-falante de 12. Falando de 12, né? É 2 mais 2, duas bobinas, né? Duas bobinas de 200 watts, tá 400 watts RMS. Ele é de 12 da indo, né? Bobina dupla, né? Alto-falante de 18, da Subwoof. Duas bobinas também. Duas bobinas de 350 RMS. E o som aqui, o som, igual eu falei pra você, né? 100 mais 100 dá 200. Total tudo aqui, ó, RMS, tudo aqui, ó. Chega mais ou menos 700 RMS. Tudo aqui, ó. Agora com os alto-falantes tudo. Os alto-falantes tudo, 850 RMS. Com tudo, 850 RMS. Agora o celular não capta muito grave não, viu? Fica meio estranho o barulho, mas dá pra saber mais ou menos, viu? Agora eu vou ligar isso aqui. Tá ligado até o... Tá ligado, né? Com a música aqui. Com a música aqui, né? Vamos ver, tá ligado aí também, né? Eu vou ligar aqui o som. Vou ligar, ó. Tá stand-by, agora eu vou ligar. Volume no mínimo. Volume no mínimo, né? Vou pôr aqui. Vou tirar o grave tudo, ó. Tirei, já tirar tudo o grave, tá, ó. Vou deixar no 12, volume 12. Volume 12. Aqui. Deixar no 1. A música tá até tocando, tá vendo? Agora vou pôr na música ali. Põe essa música aqui. Agora vou gravar aqui no som. Aí não. Tá ligado, né? Agora põe um pouco aqui do gravo aqui, ó. Um pouquinho no gravo, né? Agora o gravo ali, ó, tá no meio, ó. O grave seco, o grave choco. Agora esse aqui, ó.
pôr o gravo aqui, ó. Tá ligado? Ainda falta pôr outro gravo ainda. Tá só uma camada levantada. Tá vendo? Vamos chegar mais perto. Agora eu vou pôr mais grave. Aqui, ó. Tá só um, ó. Agora eu vou pôr o outro. Fui do outro, ó. Não sei se o celular tá captando grave, mas tá doendo até a barriga. Tá doendo até a barriga, não sei se tá dando muito grave aí. Vou pôr o volume mais um pouquinho. No 13. Tá doendo até a barriga. A fonte tá ligada nesse também, a fonte, né? Ela tirou o grave tudo, né? Tirei o grave. Tá sem grave agora. Agora tá sem grave tudo. E aí, galera, o que vocês acharam do meu som? O som é muito doido, né não? Daqui um dia eu vou montar um melhor, né? Isso aqui é só pra começar. Falou, galera. Tudo de bom pra vocês. Qualquer coisa eu faço outro vídeo aí, vou pôr lá no YouTube pra vocês lá. Falou, galera. Um abração aí. Fica com Deus.